Descrição da imagem de uma cena do vídeo Formação para Professores Literatura Mundial na Sala de Aula. Literatura Africana. Aula 1. Fotografia horizontal de um palco com piso de madeira. À esquerda, a professora do Departamento de Arte Dramática da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, Luciana Éboli, está sentada em uma poltrona estilo anos 50. Luciana é uma mulher branca, de cabelos claros, ondulados e fartos, que vão até pouco abaixo dos ombros, usa óculos. Sorri olhando para a plateia. Veste blusa azul marinho e calça vermelha de boca larga. Está com os pés cruzados e segura um maço de folhas brancas nas mãos, apoiado sobre as pernas. À esquerda, uma mesa de apoio preta de tampo redondo com um notebook. Do outro lado de Luciana, uma mesa de apoio branca, com um tampo redondo e sobre ela uma garrafa e um copo. No fundo do palco, mais à direita, um telão exibe um mapa mundi colorido. No canto inferior esquerdo do telão, está escrito em letras brancas sobre uma tarja preta: Formação para Professores da Rede Pública. Literatura Mundial na Sala de Aula. Boa noite. Eu que agradeço essa recepção, agradeço muito, né, a Mayra e toda a equipe aqui do LING, a indicação da professora Jane, com quem nós desenvolvemos pesquisa em conjunto, e nós não vamos trabalhar teatro hoje aqui, apesar, né, de toda essa minha primeira formação, mas eu tenho formação em letras também e teoria da literatura, enfim. E em função desta minha pesquisa também em dramaturgias africanas, com uma orientadora africana, que foi a professora Inocência Mata, em Portugal, nós trabalhamos também, né, toda a questão da literatura. E eu vou trazer para vocês, então, nestes três encontros, seis autores, autoras representativos, que seria, então, né, que é a proposta do curso, então, para a gente trabalhar um pouco, conhecer, de países diferentes da África, né, e que então são autores bem importantes dentro da sua cultura, e alguns mais recentes, outros mais antigos. Vocês, não sei se já viram o programa do curso, mas hoje nós vamos trabalhar, então, vou apresentar uma obra de cada um desses autores, começando com o Chimamanda Ngozi Adichie, da Nigéria, e que é bastante atuante atualmente, né? E uma obra bastante contemporânea. Vamos trabalhar o Mia Couto, que talvez seja um dos expoentes já há bastante tempo, né, nessa área da literatura, das literaturas africanas, o Mia Couto de Moçambique. E vamos trabalhar também a obra do Ondjá, que vou trazer um livro de cada um deles para a gente trabalhar e pensar um pouco no panorama de criação literário desses autores. Na semana que vem, já para a gente ir se preparando, vamos trabalhar uma obra do Pepe Tela, duas na realidade, que eu vou trazer, pensando que são obras a serem trabalhadas com alunos, trabalhadas em sala de aula. Então nós vamos trabalhar o Mayombe, que é um livro emblemático do Pepe Tela, já mais antigo, e As Aventuras de Nungunga, que também é um livro mais antigo, mas que foi utilizado como cartilha de guerrilha no tempo da guerra em Angola. Então, bem importante, são dois livros fundadores da literatura do Pepe Tela, que, como o Mia Couto, tem muita produção, né? Então, assim, claro, não daríamos conta de toda a obra deles aqui. Então, alguns textos, é muito bom, né? Estou falando de dramaturgia, algumas obras, romances ou livro de contos mais emblemáticos. Vamos trabalhar com a Paulina Chiziane, que também tem uma de Moçambique, é uma literatura bastante expressiva e premiada, enfim, e com poesia, né? Vou trazer um pouco de poesia da Paula Tavares, de Angola também, certo? Mas em função também de trabalhar um outro gênero aqui, que a gente tem uma outra perspectiva também, mas dentro do universo ainda de Angola. Começamos então com a obra de Chimamanda
Aqui alguns livros dela, né? Não estão todos aqui, ela já tem mais produções, mas algumas já mais emblemáticas e conhecidas. Para situar, a Chimamanda, ela nasceu em 1977 na Nigéria, numa cidade chamada Enugu. Então não foi na capital. Ela cresceu depois numa outra cidade no leste da Nigéria e posteriormente foi para Lagos. Nesse primeiro momento, ela cresce numa cidade universitária, com o pai professor, a mãe era administradora. Ela era uma mulher de classe média, enfim, uma menina de classe média que nasce e que tem, enfim, toda uma outra realidade. Então, ela consegue ter um distanciamento crítico na medida em que ela vai para os Estados Unidos depois estudar, e aí ela tem um choque de realidade nos Estados Unidos, né? Que ela começa a ver que lá ela é vista de uma outra maneira, que não a vida que ela tinha na cidade, né? Ela é da etnia Igbo, que é a maior etnia da Nigéria, e hoje ela vive em Lagos, né? Vive em Lagos, se destaca por representar então a voz do feminino, e é uma pensadora, além de ser uma romancista. E da mulher negra no mundo, né? A partir dos seus discursos, que a gente pode encontrar vários dos seus discursos, inclusive já virtuais, e das suas publicações. Os discursos também estão publicados, o seu pensamento, para além dos romances, estão publicados em livros, né? São conferências, são entrevistas. Tem duas palestras que são bem conhecidas para a gente situar o pensamento dela, que é O Perigo de uma História Única, que também é publicado, e Sejamos Todos Feministas, que é bastante conhecido, né? O primeiro, então, ali de 2019, e depois, e anteriormente, Sejamos Todos Feministas. Falando do perigo de uma história única, né? Quando ela começa a ler, e ela conta que ela lê muito cedo, por ter um pai professor, enfim. E ela começa a escrever histórias aos 7 anos de idade. As referências dela são as referências europeias, que são as referências que chegam para eles naquele tempo, né? E dentro daquele meio. Então, assim, ela vai vivenciar outras culturas, outros hábitos, outros climas a partir da literatura que não era o dela, né? E que ela afirma, então, que as crianças, elas são crianças muito sensíveis e vulneráveis a uma única história. E que, se cria essa história, a criança vai acreditar naquilo. E foi o que aconteceu com ela no primeiro momento. E isso também vai depois embasar toda a literatura dela, né? Quando ela começa a descobrir aos poucos os livros africanos e ela começa a se identificar, ela percebe a importância dessa identificação. Ela percebe o quanto não ter sido mostrado antes isso para ela deixou ela um pouco à parte, né? E que a partir desse momento que ela começa a ter essa percepção de que ela também se existe como outros iguais na literatura, porque ela achava que ela não poderia ser ela, e sua família e as pessoas com quem ela convivia não poderiam ser representadas na literatura, né? Ela começa então a perceber as diferenças econômicas, as desigualdades sociais a partir daí. E quando ela vai cursar a faculdade nos Estados Unidos, ela percebe um olhar estereotipado sobre a África. Que também ela vai trazer aqui nesse discurso dela e nessa obra. Ela percebe que a língua inglesa, que ela falava muito bem, porque a língua oficial da Nigéria, que foi colonizada pela Inglaterra durante muito tempo, é o inglês, e ela chega nos Estados Unidos e as pessoas se surpreendem que ela fala inglês. Ela chega nos Estados Unidos e se surpreendem que ela gosta de ouvir música que todo mundo ouve em todos os lugares. Né? Mariah Carey, e querem que ela traga músicas de uma realidade que as pessoas imaginam bastante estereotipada. Né? E ela percebe que isso é uma espécie de, que ela vai chamar, né, que eles eram estranhados, que ela era estranhada pelos americanos, seus colegas todos que foram para os Estados Unidos estudar, porque era comum naquela época sair daquele ambiente de conflito para estudar nos Estados Unidos. Ela vai chamar de arrogância bem-intencionada, né, e de piedade. Ela começa a se dar conta disso, né, e que as pessoas achavam que eles não poderiam ser iguais. No entanto, ela teve uma formação que não é a formação que é,
né, a maior que chega da história, que é repetida de toda, e que existiu de fato, né, aquelas guerras, a miséria e tudo aquilo, né, na África, né, ou a grande mitologia da África que é ensinada, né, e que a vivência da Chimamanda é bem diferente, né. E aí ela percebe, a única história que havia era a história das catástrofes, e que ela tinha que carregar com ela. É. Ela passa a se sentir negra e africana nos Estados Unidos, porque antes ela não questionava isso, onde ela morava, né? Então, são baseados nas narrativas iniciais daquela África maravilhosa, da África, ao mesmo tempo, monstruosa, que vinha pelo olhar do explorador ocidental, que ela vai ter que enfrentar quando vai para um outro país, né? E ela vai dizer o seguinte: mostre a um povo várias e várias vezes uma coisa como sendo uma única coisa e ela se tornará isso. E uma única história está diretamente relacionada ao sentido de poder. E é aí por isso que ela vai trazer esse discurso, o perigo de se ter uma única história, a partir da sua experiência. O segundo discurso, Sejamos Todos Feministas, também publicado em livro, ela vai falar sobre a necessidade de se avaliar as pessoas por suas capacidades criativas, inovadoras e não pelo seu sexo, né? Ou seja, a necessidade de romper estereótipos que estão enraizados, desculpe, enraizados na cultura mundial e sobre criar diferenças e incapacidades das mulheres. E aí, basicamente, aqui ela vai trazer isso, né? Das mulheres em relação aos homens. Ou seja, a maneira como os gêneros funcionam hoje ainda são em forma de injustiça, diz a autora, né? Esse livro está publicado, né? A gente pode acessar. E estes dois momentos de Chimamanda são básicos para entender, então, a sua perspectiva. Sobre a Nigéria ainda, né? Trazendo um pouco da história da Nigéria, e aí a gente vai ter aquele lado que é o lado mais conhecido para situar, não menos importante, mas ela vai fazer esse paralelo o tempo inteiro, né? Para lembrar que sim, que sofreu um período de guerra civil terrível, que foi de 67, 1967 a 1970, e enfim, com um conflito que foi deflagrado por uma tentativa de separar províncias. E que a guerra ficou conhecida também naquele período como Guerra do Biafra, e fez milhares de vítimas de civis, de militares, muitos mortos por inanição, em torno de 2 milhões de mortos por inanição, né, aquela guerra. E muitos refugiados, e no fim o Biafra foi reintegrado à Nigéria a partir desse tempo de guerra. Hoje a Nigéria é o país mais populoso da África e tem muita riqueza, petróleo, e em contraponto, com muita desigualdade social. Então, como todo, né, país muito rico, tem também um outro lado muito de muita desigualdade, e que foi colonizado pela Inglaterra até 1960, com alternância de guerras civis, e teve, de fato, as suas primeiras eleições livres em 2011. Então, é muito recente, né? O livro que eu vou falar para vocês, então, é o Americaná, que particularmente é um livro que eu gostei muito de ler. Ele é um livro extenso, ele tem 500 páginas, mas a gente não sente ler. Então, e ele é muito emblemático de toda a obra da Chimamanda, né? A começar pelo título. O título, ele vai fazer um paralelo com o sotaque das pessoas nigerianas que vão para os Estados Unidos ou para a Inglaterra, em função da língua inglesa, e voltam falando com um sotaque exagerado, e falando que são americana, né? Então, isso é uma brincadeira e é como uma piada interna deles, né? Da população, né? E a narrativa, então, ela é permeada todo o tempo por esse choque cultural e com as diferenças entre os dois países a partir da visão da imigração, né? Ela vai trazer muito, ela vai recriar uma história com personagens, mas é muito da história dela que está sendo ficcionalizado ali. E, apesar de ter muitas outras línguas locais na Nigéria, né, ela tem ainda muito a questão, a língua inglesa é muito falada, e ainda que haja muitas outras línguas que são faladas, né, muitas vezes como uma segunda língua, né,
ou a língua falada em casa e a língua oficial ensinada, sendo o inglês. Em função disso, tem esse movimento de imigração muito forte, né? Muitos jovens saem para estudar e viveram um período da ditadura militar também, principalmente da década de 60 até 1999, onde essa ditadura foi praticamente ininterrupta, com muitas ameaças. Né? Então, os jovens saíram muito, e que foi o caso dela, né? Foi o caso da Chimamanda. O livro, portanto, ele vai contar a história de uma personagem chamada Ifemelu, a personagem principal, e ela tem um romance ainda na Nigéria, em Lagos, com o Obinze, então o seu namorado de adolescência. É o grande amor da vida dela, a grande paixão. E a autora vai trabalhar, então, duas narrativas aí, né? Elas são duas histórias de cada um. A história de Ifemelu, que vai estudar nos Estados Unidos, e ele que fica na Nigéria, e em um determinado momento vai estudar na Inglaterra, mas volta para a Nigéria. Então, eles ficam, no início, ainda separados, né? E aí é essa relação dos dois. Efimelu, durante os anos 90, então, que ela trata aquele período, vai fugir da crise, vai estudar fora e consegue uma bolsa para estudar. E eles têm a promessa de se encontrar. Eu não vou dar muito spoiler, tá? Eu vou só falar um pouco da narrativa para a gente pensar, né, aqui essa narrativa que ela faz com a americana. É, eles acabam se afastando em função de muitas questões dela e das dificuldades que ela teve em lidar com a situação de ser imigrante nos Estados Unidos. Ela sofre muito, né? Então, todas essas questões anteriores que a Chimamanda traz aparecem aqui através da Efemelu. Aos poucos, cada um toma seu rumo, né? Ela envolvida com a questão da imigração, com a questão de se afirmar dos Estados Unidos, de se formar e fazendo as suas vidas, né? Mais tarde, a Ifemelu vai se tornar uma grande blogueira, ela vai se formar em comunicação e ela começa a ser conhecida por suas opiniões em função da questão de ser uma imigrante, de ser uma mulher, de se reconhecer como uma negra nos Estados Unidos, tendo que encontrar o seu lugar, a sua profissão, se colocar, né, dentro daquela visão estereotipada que tinham dela e todos os conflitos que ela tem a partir daí, ou seja, a partir da visão da diáspora mesmo, né? E no blog, os textos delas, eles são reproduzidos, né? Então, no livro, a autora vai contar a história e vai colocar os trechos do blog. Então, a gente vai acompanhando em dois tempos a história, né? A forma como ela vai escrevendo e a forma como as coisas vão acontecendo para essa personagem Ifemelu. Aparecem questões do cotidiano, né? De racismo, das vivências, dos fatos políticos daquele período. Ela vai perpassar a campanha da primeira eleição do Barack Obama, né? Tudo que eles passaram. Né? Então, ela vai narrar, vai ter um espelho nesse blog também. E vai trazer muitas questões culturais, na medida em que ela traz as duas culturas diferentes com as quais a Ifemelu se depara, a cultura americana, a cultura da Nigéria, e a visão de construção de mundo. Né? Um mundo que vão ver, então, as pessoas vão ver os afro-americanos e os africanos americanos, que são diferentes, e ela vai colocar essa diferença, né? Que eram os imigrantes que tinham uma vida no seu país e que acabam tendo que sucumbir a um outro tipo de vida no caso aqui, a América, né? Nos Estados Unidos. Então, trazendo o ser humano como um ser político que vai se perceber através do seu corpo, então a questão do corpo, do cabelo, de como ela era vista, das suas roupas, tudo isso ela traz aqui nessa história, né? E como isso se constitui num discurso político dela também ali e de afirmação, de se colocar, né? No fim, ela através da sua palavra, através do seu blog, ela consegue então se afirmar ali. E, bem, num determinado momento, ela vai morar com uma tia, enfim, essa tia já havia fugido da Nigéria porque tinha tido um caso extraconjugal conjugal com um militar importante, então ela é obrigada a fugir, então tem toda a questão militar de poder, né, na Nigéria.
essa tia também vai ter um choque de realidade, porque ela é uma médica e ela vai ter que tentar lidar com a situação de ser uma médica residente nos Estados Unidos. Essa perspectiva do sonho americano, né, de sonhar do país para ter uma vida melhor, e esse desencanto que elas sofrem lá, né, também, né, tentando construir uma vida, mas as duas, a muito custo, conseguem. E, enfim, essa busca de identidade, do desenraizamento, de se acostumar a ser vista como uma estrangeira, né, naquele lugar, com uma visão que não é aquela com a qual ela se identifica. Por outro lado, o Obinze, né, o personagem, ele é um filho de uma professora universitária na Nigéria. Ele vai para a Inglaterra e depois eles arranjam alguma coisa para ele ir para a Inglaterra, porque mesmo sendo filho de professores, ele tem dificuldade de conseguir o visto. Então também tem toda essa questão da imigração na Inglaterra. Ele é deportado, então passa por um processo também difícil, traumático. E aí, de volta, ele acaba construindo a vida dele e fica muito rico. E o que acontece é que os dois aqui nunca terminam o romance de fato, e esse retorno, eles tentam fazer um reencontro, um retorno após muitos anos, né? Quer dizer, ela tenta retornar para a Nigéria e mudar sua vida num momento em que ela acha que não tem mais o que fazer nos Estados Unidos. E aí tem um dos grandes conflitos, né? Que é, depois dela passar por tudo isso, ela quer retornar. E como é que vai ser esse retorno, né? Depois de ter tido relacionamentos nos Estados Unidos, ele com a vida construída na Nigéria, e, enfim, vão ter que lidar com o passado, depois de 13 anos de ficarem separados. Né? O retorno dela, que é isso que eu quero que a gente... Eu até coloquei um texto aqui para nós lermos juntos, né? Que o retorno dela é, de novo, então, também, este movimento de um novo choque cultural. Depois que ela passa por todo aquele período de 13 anos e o retornar para Lagos, para a Nigéria. Então, assim, tudo que ela traz e todo esse trânsito que ela faz entre ida e volta dos dois países, ela vai fazer uma crítica, né? Uma crítica socioeconômica, como a Nigéria mudou naquele tempo, ou será que de fato mudou, ou será que quem mudou foi ela? Como é a situação dessa pessoa, do imigrante, que daqui a pouco já está num entre-lugar? O entre-lugar é um termo que Homi Bhabha vai utilizar muito, que é aquela pessoa que sai do seu lugar de origem e vai para o outro lugar, mas ele nunca vai ser daquele lugar que ele foi, mas quando ele volta ele já não é mais do seu lugar, né? Então a gente tem este conceito do entre-lugar, e aqui ela vai trabalhar com isso muito claramente, né, com esse conceito. Como? Não, eu porque... Eu me sinto brasileira, mas as pessoas me falam assim, de onde você é, tá? Eu vou para meu país e eu não tenho mais sotaque do meu país. Então me perguntam, de onde você é? Lá. Sim. E aí é o que você está falando. Esse trânsito. Esse trânsito, né? E isso aparece muito aqui, isso tem muita teoria sociológica em função disso, né? O Homi Bhabha vai falar nisso. Enfim, vários teóricos que são desses países que foram também colonizados, que moram o Baba indiano, né, e também saiu do seu lugar, foi para a Inglaterra. Então, enfim, é esse trânsito, né. Aqui, o livro, ele teve uma repercussão imensa, não sei se já conhecem, já ouviram falar, mas ele teve, inclusive, foi um dos melhores livros do ano na época, pelo New York Times. Ele, de fato, é um livro muito bom de ler. A gente fala assim, blog, então, não, ele é um livro muito bem construído, né? Uma narrativa muito bem construída. Ela é uma excelente escritora, né? Ela já tinha escrito o Hibisco Roxo, que é um livro que, inclusive, já foi trabalhado no vestibular, né? Já foi leitura obrigatória e tal, que é um livro anterior que vai tratar da realidade da Nigéria, mas daí sob uma perspectiva da religião, do catolicismo, como é que é o catolicismo, como são os costumes, a moral lá, né? E a vivência de personagens a partir disso. Eu trouxe, então, vamos ler um trecho do livro. Vocês têm aí, né?
Texto 1, Americaná. Querem ler juntos? Querem, como é que a gente faz? Ou eu leio? Como é que preferem? Algum candidato? Eu leio, então, e a gente acompanha. Né? Então, Americaná. Aqui é o capítulo 44, então já estamos bem adiantados no livro. Né? É quando ela retorna, que é o grande conflito dela. Né? Quer dizer, não é o grande, porque ela já teve vários conflitos. Né? Mas é numa linha crescente, aqui já estamos nos encaminhando para um desfecho da narrativa. Né? Então, no início, Lagos agrediu-a. A pressa aturdida pelo sol, os ônibus amarelos repletos de corpos amassados, os ambulantes suados correndo atrás dos carros, os anúncios em cartazes gigantescos e outros rabiscados nas paredes. Bombeiro, ligue 0801-77777. E as pilhas de lixo que se amontoavam à beira da estrada como uma provocação. O comércio pulsava de forma desafiadora demais, e o ar era denso de exageros, as conversas cheias de declarações excessivas. Numa manhã, havia o cadáver de um homem na Aololo Road. Em outra, a ilha de Lagos inundou e os carros se tornaram barcos afundando. Ali, sentia ela, qualquer coisa podia acontecer. Uma pedra sólida, de repente, podia se tornar um tomate maduro. Assim, Ifemelu teve a sensação estonteante de que caía. Caía dentro dessa nova pessoa que se tornara. Caía no estranho familiar. Será que sempre tinha sido daquele jeito ou tinha mudado tanto em sua ausência? Quando Ifemelu fora embora, só os ricos tinham celulares. Todos os números começavam com 090. E as meninas queriam namorar os homens de 090. Agora, a moça que trançava seu cabelo tinha um celular. O vendedor de banana da terra, que cuidava de uma grelha empretecida, tinha celular. Ela crescera conhecendo todos os pontos de ônibus e ruas laterais, compreendendo o código secreto dos motoristas e a linguagem corporal dos ambulantes de rua. Agora, lutava para entender o que era, o que não era dito. Quando os donos de loja tinham ficado tão grosseiros, os prédios de Lagos sempre tiveram aquela camada de podridão em cima? E quando aquela se tornara uma cidade de pessoas que pediam por tudo e se apaixonavam pelo que era de graça? Americaná, brincava Raniundo, sempre. Você está vendo as coisas com olhos de americano. Mas o problema é que nem é uma americana de verdade. Se pelo menos tivesse um sotaque americano, a gente aturaria as reclamações. Raniundo, que é a amiga, né? Raniundo a pegou no aeroporto, postando-se ao lado da saída de desembarque num vestido de madrinha esvoaçante, com um blush vermelho demais que fazia com que parecesse estar com as bochechas machucadas e flores de cetim verdes no cabelo já tortas. E Ifemelu ficou impressionada ao ver como ela estava fascinante, como estava bonita. Não era mais um longo amontoado de braços e pernas compridos, mas uma mulher grande, firme, cheia de curvas, exultante com seu peso e sua altura, o que fazia dela uma pessoa importante, uma presença, que atraía olhares. Honey, disse Ifemelu, sei que minha volta é um acontecimento importante, mas não sabia que valia um vestido de noite. Boba, eu vim direto do casamento, não quis ir para casa me trocar e me arriscar a pegar trânsito. Elas se abraçaram, apertando-se bem. Raniundo cheirava perfume floral, fumaça de carro e suor. Era o cheiro da Nigéria. Você está deslumbrante, Rani, disse Ifemelu. Apesar de toda essa pintura de guerra, as fotos não te faziam justiça. Ifemsku, olhe só para você. Uma mulher linda, mesmo depois desse voo demorado, disse ela, rindo, negando o elogio, assumindo o velho papel da menina que não era bonita. Sua aparência tinha mudado, mas o ar animado e levemente temerário, não. Outra coisa que estava igual era o borbulhar de sua voz, do riso logo abaixo da superfície, pronto para jorrar. Raniundo dirigiu rápido, freando de maneira brusca e olhando várias vezes para o BlackBerry em seu colo. Sempre que o trânsito parava, ela o pegava e começava a digitar depressa. Honey,
Você só devia mandar mensagem de texto e dirigir ao mesmo tempo quando está sozinha, pois assim só mata a si mesma, disse Enfemilu. Raba, eu não mando mensagem quando estou dirigindo. Mando quando não estou, disse ela. Esse casamento foi uma coisa, o melhor casamento da minha vida. Não sei se você vai se lembrar da noiva. Ela era muito amiga do Funk, do ensino médio. Gioma, uma menina muito amarela. Ela estudou na Holy Shield, mas custava vir para o nosso preparatório, para o WAEC com Funk. A gente ficou amiga na faculdade. Se você vir agora... E ela ficou uma gata. O marido dela é cheio da grana. A aliança dela é maior que a Pedra Azuma. Eu sublinhei aqui, tem um pequeno glossário ali no final, porque a Holy Shield é uma escola tradicional católica para meninas. E o WAC é uma espécie de exame para estrangeiros e para vários níveis de escolaridade, um exame em inglês, então, que é feito e que muitas vezes para se candidatar também a universidades dos Estados Unidos e da Inglaterra. E a Pedra Azuma é uma espécie de monumento na Nigéria, e é uma grande montanha de 300 metros de altura, né? Então, que é muito conhecida. Então, essas referências que ela vai trazendo aqui, né? E Femelu olhou pela janela, sem ouvir direito, pensando em como Lagos era feia. Quando ela sai, não, ela leva toda aquela lembrança dela. Quando ela está nos Estados Unidos, ela tem muita saudade, ela tem saudade das coisas que ela gostava, que era, né? Então, aqui é a outra percepção, né? Com suas estradas infestadas de buracos e casas brotando aqui e ali sem planejamento, como se fossem ervas daninhas, de uma mistura de sentimentos, o único que reconheceu foi confusão. Verde, limão e pêssego, disse Raniundo. O quê? As cores da decoração. Verde, limão e pêssego. O salão estava tão bonito e o bolo era lindo. Olhe, tirei umas fotos. Vou postar essa aqui no Facebook. Raniundo passou o Blackberry para Efemelu. Ela ficou com ele para que a amiga se concentrasse em dirigir. E eu conheci um cara, Ele me viu quando eu estava do lado de fora, esperando a missa acabar. Estava tão quente, minha base estava derretendo na minha cara e eu sei que parecia um zumbi, mas mesmo assim ele veio falar comigo. É um bom sinal. Acho que esse é mesmo um bom partido. Contei que minha mãe estava rezando uma novena de verdade para o meu namoro com Ibrahim acabar? Pelo menos com esse ela não teria um ataque cardíaco. O nome dele é Ndudi. Nome legal, Abi? Mais Igbo impossível. E você devia ter visto o relógio dele. Trabalha com petróleo. O cartão tem o telefone de escritórios da Nigéria e no exterior. Por que você estava esperando a missa acabar do lado de fora? Todas as damas de honra tiveram que esperar do lado de fora porque nosso vestido era indecente. Raniundo falou a palavra indecentes de um jeito exagerado e deu uma risada. Isso acontece o tempo todo, principalmente nas igrejas católicas. Tínhamos um casaquinho, mas o padre disse que era arrendado demais. Então esperamos do lado de fora até a missa acabar. Mas graças a Deus, por isso, eu não teria conhecido esse cara. Femelu olhou o vestido de Raniundo, com as alcinhas e o decote com pregas que não mostrava nada dos seios. Antes de ela ir embora, as damas de honra eram banidas das cerimônias religiosas porque seus vestidos eram de alcinhas? Ela achava que não, mas não tinha mais certeza. Não tinha mais certeza do que era novo em Lagos e do que era novo nela mesma. Raniundo estacionou o carro numa rua em Leque, que só tinha terrenos baldios quando Efemelu se mudara. Mas agora tinha uma fileira de casas grandes circundadas por muros altos. Então, isso aqui num período de 13 anos, né, essa impressão que ela tem do seu retorno à cidade. Né? E é muito interessante como ela constrói. Não é uma... de maneira nenhuma ela está diminuindo, né? Ela está trazendo a perspectiva mesmo da personagem, né? E do choque que ela vai ter nessa chegada. E que depois ela vai também tendo que se readaptar àquele lugar, né? Mas esses questionamentos, será que era assim mesmo? Será que mudou tanto? Quem será que mudou? Esse discurso subliminar simbólico que ela vai trazendo nessa narrativa. Tá? A gente tem o glossário, né? Igbo, eu já falei, então, que é um dos maiores grupos étnicos
chamado também de Ibo, né, que é relativa à língua Ibo também, e Leque é um local no distrito de Lagos. E ela vai construindo esse espaço também através da narrativa, trazendo esses elementos, trazendo esses locais, né, que eram importantes para ela, e vai construindo esse universo, que nada mais é também do que o universo da própria Chimamanda que ela traz aqui. Né? Não é um livro autobiográfico, mas ela mesma recria uma ficção em cima da sua própria história. Comentários, perguntas? Não sei como é que é. Lá é um lugar muito violento na Nigéria, né? Uhum. Tem aquela, tipo, uma revolta que eles prometem que um dia eles vão se rebelar e vão matar toda a pessoa branca que eles encontrarem. Né? Mas eu vi alguma coisa assim no... Sim, porque mesmo a própria guerra de libertação, que eles falam, foi uma guerra muito violenta, e depois disso começou uma ditadura muito forte, com muitos golpes de Estado e poucos períodos, né, de intervalo de paz. Né? Então, as leis são muito rígidas. Né? A gente, até hoje, por exemplo, é crime ter um relacionamento homoafetivo, né? Não é reconhecido. Dentre outras, né? E ela traz esse questionamento muito sutil aqui quando ela fala da roupa das daminhas de honra, né? Dentro da igreja, o padre, a igreja católica, pensando que as religiões também lá, a religião muçulmana é muito forte na Nigéria também, então tem uma crise de religiões também, as famílias têm que se movimentar dentro disso, né? Mas também, ao mesmo tempo, a Chimamanda é uma pessoa que saiu desse lugar, né? Ela mora lá ainda. Mas ela é uma pessoa que está no mundo levando esse outro discurso de afirmação. Né? Perguntas, comentários? Este, então, é o primeiro livro, né, que eu gostaria de trazer. E agora nós vamos passar para um outro país, que é Moçambique, e falar sobre um dos livros, ou o primeiro romance do Mia Couto. Como eu falei, então nós vamos fazer um panorama. Pode falar, sim? Dá para fazer um paralelo também com a. Voltando para a Nigéria, com a Emicheta. A Augusta Emicheta, que escreveu As Alegrias da Maternidade. Que ela é anterior a. Ela é anterior a. Ah, Chimamanda. Chimamanda. Enfim, a Chimamanda sempre cita ela e tal. Sim. Como uma referência, né? Dá para fazer um paralelo, sem dúvida, até porque as duas vão trazer essas questões de identidade, né, e de cultura ali muito forte. E ela fala, quando ela começa a ler obras com as quais ela se identifica, isso vai dar uma força para ela também para escrever, porque até então ela fala muito o Rudyard Kipling para ela, era aquele universo que ela conhecia quando era, né, que é um universo com um olhar inglês, né, a literatura inglesa que chegava para ela, né. E que, num primeiro momento, tudo bem, ela entendia que aquilo era assim mesmo. É. E aí, depois que ela começa a ampliar essa visão, que ela começa a dizer, não é isso. Né? Inclusive, a África, né? A grande mãe, como se fala, né? É aquela, isso nas outras obras vai aparecer também, né? Esse questionamento daquele mito da África, que é uma mitologia dos anos 50, 60, quando foi necessário se afirmar a África como, né, como uma força, mas que, de certa forma, coloca como algo unificado que não é. Hoje o movimento é ao contrário. Essa ideia mágica, mítica da África como algo, uma unidade, não existe mais. Os países, as culturas, infinidade de culturas que tem lá, querem se colocar de uma forma identitária, né? Não se reconhecem mais. Né? E é o que ela vai trazer aqui. Né? Ela coloca, diz, não, no primeiro momento... Ela tinha também, ela começa a ver, nossa, como vem a gente como a grande maravilha, né? Ou como seres que aqui são todos iguais, não são. Então dá para fazer esse paralelo, até porque ela tem essa relação, né? Na própria Nigéria, ela é muito lida, ela é lida.
E ela também tem, em alguns momentos, alguns questionamentos em função do que ela coloca, né? Mas ela continua se afirmando, né? Porque também a gente começa a ver que é uma crítica que não é uma crítica tão declarada aqui, né? É tudo muito sutil, é um discurso subliminar, como eu falei, não subliminar, não seria, mas simbólico, né? Que vai, né? Não tem nada aqui que de alguma maneira vá proibir, né? Mas talvez seja por essa peculiaridade, assim, da própria narrativa, que ela consegue dizer mais do que se ela fizesse uma crítica direta, né? Muito provável. E até porque, claro, eu não vou dar spoiler da continuidade do livro, mas ela tem uma a personagem tenta se readaptar, então ela também começa a fazer as pazes com aquele universo ali, né? E isso não é agressivo de maneira nenhuma, né? Porque ela acaba sendo uma voz, né? Ela dá visibilidade para aquele universo também. Certo? Podemos ir adiante? Então, vamos falar agora do Mia Couto. Bom, o Mia Couto, ele tem uma vasta obra, né? Ele é um dos primeiros nomes da literatura africana que começa africana e de Moçambique, né, que começa a se destacar. E ele também talvez seja um dos mais publicados aqui no Brasil. Se vocês abrirem os sites das editoras, principalmente da Companhia das Letras, é uma infinidade, né, de livros dele. Ele já esteve aqui várias vezes, inclusive, né? E, bem, eu trouxe para vocês o primeiro romance, que é A Terra Sonâmbula, que é muito emblemático da obra dele. Depois ele vai modificando também a linguagem, enfim. Mas nesse primeiro momento é quando a gente começa a conhecer mesmo a obra do Mia Couto, né? E aqui a gente tem, então, só para vocês terem uma ideia, tem vários livros de conto. Ele começa como poeta, né? Então a gente vai ver isso também na obra dele, o fato dele ser poeta num primeiro momento e depois começa a fazer os seus experimentos de linguagem na sua obra. Para vocês terem alguns livros mais dele. Aqui tem livros de contos, tem romance, né? É tudo bem. Essas publicações, essas capas todas são aqui das edições brasileiras. Aqui mais alguns. E eu não coloquei todos, senão teria muitos, tá? Mas assim, ali em cima é uma trilogia que ele vai escrever sobre a história de Moçambique. E recontando a história sob uma outra perspectiva, recontando de uma forma crítica também. Ele tem vários livros infanto-juvenis e para crianças. Todos esses aqui são Beijo da Palavrinha, o Gato e o Escuro, Pátio das Sombras, né, A Menina Sem Palavras. O Mar Me Quer é um livro muito lindo. Essa edição aqui dessa capa é uma edição da Caminho de Portugal, uma edição portuguesa. E aí eu tive que colocar, não me aguentei, mas coloquei um cartaz de uma montagem que teve em Portugal, muito linda, desse texto, uma adaptação por um grupo de teatro meridional em Lisboa, e que fez uma adaptação muito bonita desse texto dele, né? Mas ele é um texto que pode ser lido como um texto infanto-juvenil também. Ele é um texto muito poético. Então, para trabalhar, também tem muita coisa para trabalhar com várias faixas etárias do Mia Couto. Ele nasceu na cidade da Beira, em Moçambique, então, em 1955, está em plena atividade artística, profissional. Ele tem descendência portuguesa, né? mas vive em Moçambique. E ele é, então, um dos representantes dessa literatura. Ele é biólogo de formação e ele afirma que ele continua procurando na ciência as perguntas e não as respostas. Então, a biologia levou ele para esses questionamentos e que ele foi procurar também
na literatura. Ele diz, e aí de várias entrevistas, né, que ele coloca que ele escreve para si, né, que em primeiro momento é para se indagar, para se reconhecer dentro daquele universo e para libertar os seus fantasmas, porque ele foi uma pessoa que lutou na guerra, então ele tem muito dessa experiência também na guerra de Moçambique. Ele ficou muito conhecido pela questão da língua e da linguagem, né, de retrabalhar nas suas obras a questão da linguagem. Ele entende que a língua portuguesa ela ocupa um lugar importante no mundo, mas ao mesmo tempo fora do centro do mundo. Então ele se vê como uma função, ele vê para si, né, essa função de levar a língua portuguesa, difundir essa língua, né, mesmo que ele faça esse trabalho de linguagem, mas que assim que a língua portuguesa não é submissa a outras línguas, mas que ela tem essa posição, né, que ela precisa sempre ser difundida, né? Porque ele entende que um escritor que escreve e que vai ser reconhecido numa língua inglesa, numa língua francesa, ele tem muito mais reconhecimento do que o escritor que vai publicar na língua portuguesa. E aí isso em si já é uma forma de resistência cultural, né? Ele trabalha o que é muito da história, né, africana e de Moçambique, da cultura de Moçambique, ele trabalha muito a oralidade nos seus textos. Então, as histórias a partir de histórias contadas, né, de uma histórias orais, enfim, né, de uma língua dinâmica, uma língua que está em constante transformação. As línguas moçambicanas, elas basicamente são de origens banto, né, e elas são línguas muito vivas ainda, né, sempre são línguas que são faladas na rua. Tem um movimento em Moçambique para normatizar essas línguas no ensino escolar, ou seja, ensinar nos primeiros anos essa língua, as línguas banto, ou as suas línguas maternas, que são várias outras também, né, conforme a sua comunidade, né, a sua região, e também aí a língua portuguesa como uma segunda língua, né. Então já existe esse movimento de repensar essas línguas, né, essas línguas como línguas principais, línguas identitárias também. Ainda sobre a oralidade, né, por existir para além do âmbito escrito, né, a oralidade, ele entende e acredita que os jovens eles deveriam criar suas próprias histórias, então que isso deveria ser cada vez mais estimulado, e que muitas vezes não é, ainda mais hoje, né, toda a questão tecnológica. Então, assim, que os jovens não deveriam só consumir, mas que eles deveriam ser estimulados a contar as suas histórias e a escrever. Então, a gente vê um fundamento dessa oralidade de trazer também muito da sua percepção de mundo, da sua cultura, né? Eu acho que isso a gente pode pensar muito para a sala de aula, né? A gente, até onde a gente está, onde se traz, né, se coloca o aluno como aquela pessoa que vai contar a sua própria história, né, e não só trazer outras histórias que são importantes também. Isso é muito característico dessa obra que ele vai trazer, né, vai trabalhar, né. Pensando assim na realidade de Moçambique, tá? Em 1975, Moçambique declara a independência de Portugal, né? Se torna independente. E a Frelimo, que é a Frente de Libertação de Moçambique, vai liderar o processo e vai se consolidar nesse governo. Mas, em 1975 até 1992, ano em que essa obra é publicada, vai ter um período de guerra civil, porque a Frelimo vai sofrer a oposição da RENAMO, que é a resistência. A Frelimo é a Frente de Libertação de Moçambique, né? E a RENAMO é a Resistência Nacional de Moçambique. Então, estando no parlamento, a RENAMO muitas vezes ameaça retomar a guerra a partir dos anos. Então, há sempre uma ameaça, né, a partir de 92. E atualmente é o segundo maior partido político do país. Então, assim, sempre dentro dessa tensão, né, mas pensando que a guerra, enfim, terminou em 1992, no ano em que ele vai escrever A Terra Sonâmbula, muito ainda com ecos disso, né, desse período.
todo o tempo, e ainda hoje, conforme o Mia Couto vai dizer, há um prolongamento de uma relação econômica colonial, principalmente na questão da produção econômica mesmo, produção de matéria-prima, que é muito ainda entregue para outros países. E ele coloca isso como uma crítica muito forte do país, né? Que, enfim, isso entrava o progresso do país, ele é bastante crítico nesse sentido. Por outro lado, né, o país ele é bastante avançado na ideia de estudos de impacto ambiental, ele tem muita preservação, ele tem muito trânsito com modelos da Escandinávia, ele fica ao sul da África, banhado pelo Oceano Índico, então fica do outro lado da África, né? Existe esse sentido de preservação, ainda que haja também conflito, muita desigualdade social. Em 2019 foi assolado por um ciclone, não sei se se lembram, mas foi uma coisa horrível. Então, até hoje, eles estão se reerguendo dessa catástrofe natural. E o Moçambique, como eu já falei sobre aquela imagem, né, até hoje esses países eles continuam passando por um processo de transformação dessa imagem romantizada, dessa imagem mítica, né, que foi esse movimento de afirmação, que diluiu essa ideia de um continente com muitos países e cada vez mais se reivindica esse reconhecimento nas diferentes culturas. E isso vai aparecer na obra dele também, né? Bom, sobre a sua obra, ele teve muita influência, ele leu muito a literatura brasileira, então ele vai ter a influência de João Cabral de Melo Neto, de Manuel de Barros na poesia, os primeiros livros dele são livros de poesia, já tinha falado, né? E uma das suas grandes características é a inventividade da linguagem, que vai ter a influência direta de... Isso ele assume também, né? Aparece muito nesses primeiros livros dele, né? A questão da inventividade da linguagem. Ele recebeu o Prêmio Camões, 2013, prêmio importante também da língua portuguesa. Quando ele vai escrever Terra Sonâmbula, a guerra tinha durado 15 anos e que deixa para ele a memória, e ele vai falar isso, de muitos amigos, ele é jornalistas, né? Ele também foi jornalista. Muitos morreram na cobertura dessa guerra. De uma forma bárbara, né? Então, muitos desses fantasmas que vão surgir nas suas obras dele, ele diz que é uma forma de conversar com essas pessoas, com esses amigos jornalistas que ele perdeu e tantas outras pessoas que ele conhecia na guerra. E que essa escrita se torna estratégia de guerra, de força, para negar esses demônios que continuam, né, assolando e não deixar, né, que isso tome conta, né? A gente vai ver que se passaram 26 anos de guerra. Então, assim, 11 anos da Guerra de Libertação até a Independência, que dura de 1964 a 1975, são todos mais ou menos, né, naquele período, né? Angola também vai ser por aí. Depois, 15 anos de uma memória de guerra que, para ele, era tênue num primeiro momento, porque ele morava numa cidade onde não tinha chegado a guerra civil. Nesses 15 anos. Ao princípio, a guerra estava no norte, mas quando chega na sua cidade, ele conta que a saída das pessoas era enlouquecer. Então, assim, que ele viu muita gente perder a sanidade em função da chegada da guerra, né? A primeira foi a causa da libertação colonial, e a segunda, porque foi a independência do país, e a segunda, que foi a guerra civil, era uma guerra de terrorismo, né, de golpes, enfim. Ela fez 7 milhões de refugiados, 4 milhões internos, 3 milhões externos. Isso é uma marca muito forte na obra dele. Ainda que também tenha um discurso dentro de uma simbologia, de significados, de um pensamento mais mítico, mais mágico, mas esse discurso ele está presente na obra. Então, vamos falar um pouco do Terra Sonâmbula, né, que é o romance de estreia. A linguagem vai transitar, então, entre a guerra e o sonho, né, algo que, então, sai da realidade, a realidade sai da realidade, mas vai ser uma narrativa que vai trazer acontecimentos da Guerra Civil de Moçambique, sem dúvida alguma, né?
O livro, né, para situar, ele tem 11 capítulos e cada capítulo ele é chamado de um caderno. Vou explicar. E essa estrutura é muito interessante que ele traz, porque ele vai ter duas linhas narrativas. Ele vai contar a história de dois personagens que caminham por uma estrada, que é um velho chamado Tuanir e uma criança chamada Muidinga. Então, esses dois personagens são as personagens primeiras, né, da narrativa em terceira pessoa, do qual se conta essa história. E o Muidinga, criança, ele vai encontrar os cadernos de Kinzu, então, que é um outro personagem que escreveu os cadernos, e a partir desses cadernos ele também vai reviver a história do Kinzu. Essas duas narrativas paralelas, então, vão ter esses dois personagens, né? Os principais, Tuanir e Muidinga, e também que vão, já vou chegar ali, né? Vão caminhar por uma estrada deserta, de guerra, assolada, um lugar, né? Cenário de guerra, e vão encontrar um machimbombo. O machimbombo é um ônibus, né? E então, eles vão habitar esse ônibus. Esse ônibus está cheio de cadáveres também de guerra. Né? Eles encontram esse ônibus queimado, que é o machimbombo, né? E com muitos corpos, e a criança, que é o Muidinga, encontra o caderno de Kinzu, né? Ou seja, o Kinzu é um personagem que vai ter a história dentro da história. E assim ele vai conduzindo esta narrativa. O Kinzu, ele morava num vilarejo, e tudo isso a gente vai ficar sabendo através da leitura dos cadernos. O menino vai lendo e vai então saindo daquela realidade. Morava num vilarejo, era filho de um pescador, e ele tinha um irmão, o Juanito. Ele tinha uma mãe, isso o Kinzu, tá? A personagem dos cadernos, que escreveu os cadernos, né? Os diários, né? Era um diário. Ele tinha uma mãe que perde a sanidade por conta da guerra. E, enfim, todos os outros personagens que vão aparecendo e que vão sofrendo as consequências da guerra. Então, o Kinzu também sofreu, né? E esse caderno ele encontra junto de um cadáver, um dos poucos que não está carbonizado, porque os demais estão. Então, o cenário é bem trágico mesmo nesse sentido. Mas ele vai construir uma narrativa mágica a partir daí, né? Não é pesada a narrativa, na medida em que ele vai trazer a criança, que é uma esperança, a criança vai ler essas histórias, a criança vai começar a vislumbrar, né, outras camadas de significação, né? Ele vai descobrir, então, na leitura né, que o pai de Kinzu morre, o irmão ele vai ser escondido num galinheiro e vai acabar se transformando numa galinha de verdade. Então, assim, a gente já tem aqui um fantástico, né? Quase um realismo mágico, alguma coisa assim aqui. O Kinzu ele tem um amigo indiano que perpassa também a narrativa. Esse amigo, Surendra, ele é um comerciante que sofre muitos preconceitos por ser indiano. E aí ele traz aqui a história do preconceito também. Ele tem um ajudante que é moçambicano, que é uma pessoa que é maravilhosa para todos, que todos gostam. Então, aqui ele vai trazer esse conflito cultural também nessas personagens. Num desses cadernos, a gente fica sabendo também que o Kinzu, ele conheceu um guerreiro, um guerreiro chamado, Naparama, é de um grupo, né? O grupo dos guerreiros Naparamas. E esses guerreiros, eles lutam contra a guerra, eles lutam contra as injustiças, e o Kinzu resolve que tem que sair daquele lugar e tem que se tornar um guerreiro. Então, isso tudo o Muidinga está lendo, né, isso, e está se identificando com essa história, de alguma maneira, do Kinzu. Né? O Kinzu encontra um feiticeiro, e esse feiticeiro vai dizer para ele que ele vai ter que, para sair dali, ele vai ter que despistar o fantasma do pai dele, que morreu, porque o fantasma do pai dele vai persegui-lo durante toda a estrada, se ele sair da sua terra. Então, ele vai ter que primeiro viajar pela água e depois pela terra. E o barco que ele vai levar na água tem que ser batizado com o nome do pai dele para que, então, ele tenha esta proteção na sua jornada. Ele segue o feiticeiro e ele, então, faz tudo que o feiticeiro diz, né? E o Muidinga, enquanto isso, em paralelo, vai tentando entender o passado, vai tentando entender
a identidade do Quindos e, ao mesmo tempo, vai fazendo paralelos com o seu passado, com a sua trajetória, até chegar ali naquele lugar, né, onde eles estão, onde só estão aquelas duas personagens, né, o menino e o velho. Então, esse paralelo na leitura ele existe, né, o paralelo com a guerra, o paralelo com o guerreiro, a aparição de personagens sobrenaturais permeia o tempo inteiro, transcende espaço, transcende espaço, transcende tempo, e assim tem toda uma criação metafórica da realidade que é, de certa maneira, criada pelo menino para suportar a sua própria realidade também. O menino leitor, o menino com uma literatura, de certa forma, com histórias que vão, então, transportando ele para um outro universo, dando um conforto para ele. O livro, né, as histórias têm uma beleza, né, tem imagens mágicas, tem imagens potentes, tem uma trama de realidade da guerra com essas narrativas simbólicas da realidade. E essa linguagem que o Miyakoto utiliza, essa linguagem metafórica, ela é muito ligada à linguagem da poesia mesmo. Então, a gente vê uma metáfora poética aí também. Né? A crítica social aparece, ao mesmo tempo a realidade ela é poetizada por ele. A camada histórica, os efeitos da guerra, discussão de preconceitos, a presença da oralidade também, do contar histórias, a importância da leitura. Né? Então, assim, à medida que o Mundinga vai vivendo isso, né, essa realidade do Quindzo vai se transformando, de certa forma. Né? E ele vai se transformando nessa realidade também. Tá? E aí vocês vão ter que ler o livro, não posso contar todo, né? É só para fazer essa primeira introdução. Também eu gostaria de ler um pedaço com vocês, uma parte. E se alguém agora se habilitar a ler, também fiquem à vontade. Vamos ver onde está o texto do... Página 4. É o primeiro capítulo. O primeiro capítulo se chama Estrada Morta. O título já é bastante significativo, né? Leio? Alguém gostaria de ler? Então, por favor. A Estrada Morta. Naquele lugar, a guerra tinha muito a estrada. Pelos caminhos, só as hienas se arrastavam, focinhando entre cinzas e poeiras. A paisagem se mestiçara de tristeza nunca vistas. Em cores que se pegavam à boca. Eram cores sujas, tão sujas que tinham perdido toda a leveza, esquecidas da ousadia de levantar asas pelo azul. Aqui, o céu se tornara impossível, e os viventes se acostumaram ao chão em resignada aprendizagem da morte. A estrada que agora se abre aos nossos olhos não se entrecruza com outra nenhuma. Está mais deitada que os séculos, suportando sozinha toda a distância. Pelas bermas apodrecem carros incendiados, restos de pilhagens. Na savana em volta, apenas os embondeiros contemplam o mundo a desflorir. Só um parênteses, embondeiro é uma árvore muito grande, seria o baobá. É a mesma coisa que o baobá. É típico, né, da região. Um velho e um miúdo vão seguindo pela estrada. Andam bambolentos, como se caminhar fosse seu único serviço desde que nasceram. Vão para lá de nenhuma parte, dando o vindo por não ir, à espera do adiante. Fogem da guerra, dessa guerra que contaminara toda a sua terra. Vão na ilusão de mais além, haver um refúgio tranquilo. Avançam descalços, suas vestes têm a mesma cor do caminho. O velho se chama Tuahir. É magro, parece ter perdido toda a substância. O jovem se chama Mundinga. Caminha à frente desde que saíra do campo de refugiados. Se nota nele um leve cochear, uma perna demorando mais que o passo. Vestígio da doença que, ainda há pouco, o arrastara quase até a morte. Quem o recolhera fora o velho Tuahir.
quando todos outros o haviam abandonado. O menino estava já sem estado. Os ranhos lhe saíam não do nariz, mas de toda a cabeça. O velho teve que lhe ensinar todos os inícios: andar, falar, pensar. Muidinga se meninou outra vez. Esta segunda infância, porém, fora apressada pelos ditados da sobrevivência. Quando iniciaram a viagem, já ele se acostumava de cantar, dando vagas distraídas brincriações. No convívio com a solidão, porém, o canto acabou por migrar de si. Os dois caminheiros condiziam com a estrada, murchos e desesperançados. Ali, então, tem algumas palavras que estão mais fraquinhas de propósito, né, que para a gente pensar um pouco nessa inventividade da linguagem. Né? Então, a gente tem ali bambolentos, depois brincriações, né, meninou. Né? E essa é uma linguagem bem poética, né, que a gente nota lendo Guia Couto. Por isso que você acha que ele vem muito da poesia, então, nos romances dele tem muito disso. Né? E ele assume isso, ele diz, é assim que eu sei me expressar e escrever, né, a partir dessa linguagem poética metafórica. E aí, com a influência, né, e isso, depois hoje ele já não faz tanto isso. Inclusive, eu vi uma entrevista muito recente dele, falando dos últimos livros, que como ele ficou muito conhecido por fazer essa recriação de palavras, e que em determinado momento ele sentiu que aquilo começou a ficar um clichê demais na obra dele. Haja vista o volume da obra, né? Então imagina isso. E aí ele começou a fazer o caminho inverso. Né? Então agora ele vai lançar, se já não lançou, um livro que tem a ver com o Covid-19. Então, mas imagina que tenha também toda uma poética em cima disso. Né? Então, agora toda a grande parte da obra dele é toda em cima disso, né? Então... Muidinga e Tuaí param agora frente a um autocarro queimado. Discutem, discordando-se. O jovem lança o saco no chão, acordando poeira. O velho ralha. Estou-lhe a dizer, miúdo, vamos instalar casa aqui mesmo. Mas aqui, num machimbombo todo incendiado, você não sabe nada, miúdo. O que já está queimado não volta a arder. Muidinga não ganha convencimento. Olha a planície, tudo parece desmaiar. Naquele território, tão despido de brilho, ter razão é algo que já não dá vontade. Por isso ele não insiste. Roda a volta do machimbom. O veículo se despistara. Ficara meio atravessado na rodovia. A dianteira estava amassada de encontro a um imenso embondeio. Muidinga se encosta ao tronco da árvore e pergunta: mas na estrada não é mais perigoso, Tuaí? Não é melhor esconder no mato? Nada. Aqui podemos ver os passantes. Está a me compreender? Você sempre sabe, Tuaí. Não vale a pena queixar. A culpa é sua. Não é você que quer procurar seus pais? Quero. Mas na estrada quem passa são os bandos. Os bandos, se vierem, nós fingimos que estamos mortos. Faz conta falecemos junto com o machimbom. Entraram no autocarro. O corredor e os bancos estão ainda cobertos de corpos carbonizados. Muidinga se recusa a entrar. O velho avança pelo corredor, vai espreitando os cantos da viatura. Estes arderam bem. Veja como todos ficaram pequenitos. Parece o fogo gosta de nos ver crianças. Tuaí se instala no banco traseiro, onde o fogo não chegara. O miúdo continua receoso, hesitando a entrar. O velho encoraja. Venha! São mortos limpos pelas chamas. Muidinga vai avançando, pisando com mil cautelas. Aquele recinto está contaminado pela morte. Seriam precisas mil cerimônias para purificar o autocarro. Não faça essa cara, miúdo. Os falecidos se ofendem se lhes mostramos nojo. Muidinga arruma o saco num banco. Senta-se e observa o recanto conservado. Até assentos encostos, o velho, impávido, já se deitou a pousar. De olhos fechados, espreguiça a voz. Sabe bem uma sombrinha assim? Não descanso desde que fugimos do campo. Você não quer sombrear? Tuaí, vamos tirar esses corpos daqui. E por quê? Cheiram-lhe mal? O miúdo não responde logo. Está virado para a janela quebrada. O velho insiste que descanse.
Desde que saíram do campo de deslocados, eles não tinham tido pausa. Mundinga permanece de costas viradas. Se escuta apenas o seu respirar, quase resvalando em soluço. Então, ele repete a sussurrante súplica que se limpa aquele refúgio. Lhe peço, tio Tuaí, é que estou farto de viver entre mortos. O velho se apressa a emendar. Não sou seu tio, e ameaça. O moço que não abuse familiaridades. Mas aquele tratamento é só a maneira da tradição, argumenta Mundinga. Em você não gosto. Não lhe chamo nunca mais. E me diga, você quer encontrar seus pais por quê? Já expliquei tantas vezes, desconsigo de entender. Vou lhe contar uma coisa, seus pais não lhe vão querer ver nem vivo. Porque, em tempos de guerra, filhos são um peso que atrapalha Manique. Atrapalha Manique, aí eu botei isso no glossário lá, que é atrapalha, o Manique é muito, atrapalha muito. Saem a enterrar os cadáveres. Não vão longe, abrem uma única campa para poupar esforços. No caminho do regresso, encontram mais um corpo. Jazia junto à berma, virado de costas. Não estava queimado, tinha sido morto a tiro. A camisa estava empapada em sangue. Nem se notava a original cor. Junto dele estava uma mala fechada, intacta. Tuair sacode o morto com o pé, revista-lhe os bolsos, em vão. Alguém já os tinha vazado. E pá, este gajo não cheira. Atacaram o machimbombo há pouco tempo. O miúdo estremece. A tragédia final é mais recente que ele pensava. Os espíritos dos falecidos ainda por ali pairavam. Mas Tuaí parece alheio à vizinhança. Enterraram o último cadáver. O rosto dele nunca chega a ser visto. Arrastaram-no assim mesmo. Os dentes charruando a terra. Depois de fecharem o buraco, o velho puxa a mala para dentro do autocarro. Tuaí tenta abrir o achado. Não é capaz. Convoca a ajuda de Mundinga. Abre, vamos ver o que está dentro. Forçam o fecho apressados. No interior da mala estão roupas, uma caixa com comidas. Por cima de tudo estão espalhados cadernos escolares, gatafunhados com letras incertas. O velho carrega a caixa com mantimentos. Mundinga inspeciona os papéis. Veja, Tuaí, são cartas. Quero saber é das comidas. O miúdo remexe no resto. As mãos curiosas viajam pelos cantos da mala. O velho chama a atenção. Ele que deixasse tudo como estava, fechasse a tampa. Tira só essa papelada, serve para acendermos a fogueira. O jovem retira os caderninhos, guarda-os por baixo do seu banco. Não parece pretender sacrificar aqueles papéis para iniciar o fogo. Fica sentado, alheio. No enquanto, lá fora, tudo vai ficando noite. Reina um negro silvestre, cego. Mundinga olha o escuro e estremece. É um desses negros que nem os corvos comem. Parece todas as sombras desceram à terra. O medo passeia seus chifres no peito do menino que se deita, enroscado como um cão golote. O machimbombo se rende à quietude. Tudo é silêncio taciturno. Tipo uma centopeia, assim, com um golote. Mais tarde, se começa a escutar um pranto num fio quase inaudível. É Mundinga que chora. O velho se levanta e zanga. Para de chorar! É que me dói uma tristeza. Chorando assim, você vai chamar os espíritos. Ou citá-la, ou lhe rebenta a tristeza porrada. Nós nunca mais vamos sair daqui. Vamos, com a certeza. Qualquer coisa vai acontecer qualquer dia. E essa guerra vai acabar. A estrada já vai se encher de gente, caminhões, como no tempo de antigamente. Mas sereno, o velho passa um braço sobre os ombros trementes do rapaz e lhe pergunta. Tens medo da noite? Mundinga acena afirmativamente. Então vai acender uma fogueira lá fora. O miúdo se levanta e escolhe entre os papéis, receando rasgar uma folha escrita. Acaba por arrancar a capa de um dos cadernos. Para fazer fogo, usa esse papel. Depois se senta ao lado da fogueira, ajeita os cadernos e começa a ler. Balbucia letra a letra, percorrendo o lento desenho de cada uma. Sorri com a satisfação de uma conquista. Vai se habituando, ganhando despacho. O que estás a fazer, rapaz? Estou a ler. É verdade, já esquecia. Você era capaz de ler. Então leia em voz alta, que é para me adormecer. O miúdo lê em voz alta. Seus olhos se abrem mais que a voz, que, lenta e cuidadosa, vai decifrando as letras. Ler era a coisa que ele apenas agora se recordava saber. O velho Tuair
Ignorante das letras, não lhe despertava a faculdade da leitura. A lua parece ter sido chamada pela voz de Mandinga. A noite toda se vai enluarando. Pratinhada, a estrada escuta a história que desponta dos cadernos. Quero pôr os tempos. Então a gente vê como ele constrói, né, esse, também aqui o espaço da narrativa, o tempo da narrativa, traz a questão da guerra, mas ao mesmo tempo é poético, né? tem uma magia. E aí com essa reinvenção da linguagem que ele faz, né? A noite toda se vai enluarando pratinhada, né? Que seria algo de prateado, pratinhada, a estrada escuta a história que desponta, né? Que está dizendo, ah, é verdade, leia em voz alta para me fazer adormecer, né? Que ele diz. Então, é um escape, né? Dentro daquele universo que ele constrói ali, né? Daquele espaço da guerra que ele constrói. Bom, o nosso próximo autor, então, é o Ondjak. O Ondjak é angolano, né? É o autor mais jovem, né? Não sei se já leram alguma coisa dele, conhecem. Ele já esteve aqui também, várias vezes. Aqui em Porto Alegre. E ele vai dizer que ser escritor, a percepção dele da escrita, né, que ser em Angola é como ser em qualquer lugar, né? Porque ele diz que a primeira pergunta que fazem para ele quando ele chega é dizer, ah, como é ser um escritor em Angola? Né? Ou quando ele chega, aí de novo temos, já podemos pensar sobre isso, né? E quando ele chega nos lugares também, ele diz, não, é como em qualquer lugar, né? Há dificuldades, mas o que é bom é que nós somos sempre, como escritores, recebidos de coração aberto em qualquer lugar. Não tem isso, né? Não é como a política, que tem, se tem uma diferença de pensamento político, enfim, já é diferente. Ele diz, não, escritor não. E se escreve, enfim. E o que ele coloca também, que ser escritor, para ele, é poder contar histórias. Então, a gente tem aqui a oralidade, de novo, que é muito presente também na cultura angolana, né? Então, a maioria das culturas, tanto as culturas de língua portuguesa, oficial, né, que teve a colonização portuguesa, enfim, Moçambique, Angola, o próprio São Tomé e Príncipe, Guiné-Bissau, enfim, que são lugares que têm também, mas basicamente Angola e Moçambique, que tem uma população banto muito forte e que tem essa questão da oralidade, né, e não só banto, né, mas outras também etnias, né? Mas que tem a questão do contar histórias muito forte, né? E para ele também é isso, né? Ser escritor é poder contar histórias e trazer ilusão, trazer magia às pessoas, trazer isso para as crianças, né? Também. Então, por isso que ele também gosta de fazer. E ele, mais do que os outros, tem essa, né? Esse trato, né? Com a linguagem mais para a criança, né? O que ele vai dizer, então, que o que inspira a escrever são as pessoas, tá? Então, as pessoas, as culturas, os mundos e as histórias estão diretamente ligadas às pessoas, do ponto de vista do que há para ser contado, do que há para ser vivido, que ele está sempre em constante observação da realidade. Ou seja, ele vai dizer, há ficção na vida real e cotidiana. Ele consegue enxergar essas histórias, né? A vivência do cotidiano é uma vivência performática. Ele foi ator de teatro também. Né? Ele enxerga performance no ser humano, né? E também essa vontade de partilhar, de espalhar as suas histórias. Isso faz com que ele escreva. Ele vai dizer também que ele teve influência, e é interessante como esses autores, no caso dos países, né, de língua oficial portuguesa, têm uma influência da literatura brasileira muito forte. Ele vai ter a influência poética também do Manuel de Barros. Ele vai começar com poesia, como Minha Couto, né? Ainda que sejam países bem distantes, porque Angola está do lado do Oceano Atlântico, né? Está no outro lado, está no, né, na parte oeste da África, né? E Moçambique está do outro lado. Né? E porque, na verdade, quando os portugueses desceram, eles eram exploradores pela costa, né? Eles não entravam por terra, né? Eles iam por mar. Então, grande parte dos países onde houve essa
chegada dos portugueses, dominação portuguesa, ela é toda pela costa. Né? Já os outros países entravam por terra. Né? E aí ele vai ter essa influência do Manuel de Barros e também da poesia do Graciliano Ramos. Ele disse que quando leu, logo que ele começou a ler, estudar na escola, eles estudaram e ele ficou muito impressionado com essa poesia e se identificou bastante com Graciliano Ramos. Né? E aí ele vai dizer que ele chegou à escrita através da oralidade das histórias e que Luanda, especificamente onde ele nasceu, né, tem uma grande gama e realidade de histórias. E que o povo angolano, apesar de ter sofrido muito, que também passou por um período difícil de guerras, nunca perdeu a sua capacidade de sonhar e de contar histórias. Então essa é a percepção sensível dele enquanto escritor. Então, para lembrar também a guerra em Angola, né, a gente, enfim, ainda que a Chimamanda diga, acaba-se sempre relembrando as tragédias, mas também não se pode esquecer, e esses autores aqui dizem, não se pode esquecer, você tem que saber lidar com isso, né, transformar isso. Então, a gente vai ter assim, a guerra de independência, né, e consequente independência de Portugal em 75, né, 1975 também, né, todos aqueles países foram mais ou menos no mesmo tempo, que foi quando terminou a ditadura de Salazar também em Portugal. Né? A ditadura, né? Salazar já tinha. Mas, enfim, o país teve a Guerra Civil por 27 anos, com alguns períodos de paz, que durou de 1975 a 2002. Foi muito tempo de Guerra Civil em Angola. Então, toda uma geração que passou por isso. Né? E ele diz que, mesmo tendo passado por isso, ele tem muita esperança no país dele, que é o que ele faz estar lá e viver e escrever por Angola, né? Que ele é um país que está sempre em permanente reconstrução, seja a reconstrução social ou seja a sua reconstrução identitária também. O primeiro romance que eu tinha mostrado para vocês é o Bom Dia, Camaradas. Ele não é um livro sobre política, né? Ele é um livro sobre a infância, já em Angola, é uma ficção, mas ele conta muitos fatos também da sua infância em Angola, porém a infância foi perpassada pelas questões políticas. Né? Então, o livro acaba fazendo uma reflexão política, conta das crianças, conta da relação, né? Por isso chama Bom Dia, Camaradas, porque tem muito a questão da guerrilha também, né? E que eles vivenciaram isso. Mas o livro que eu quero trazer para vocês é Os da Minha Rua. É um livro muito gostoso de ler, até de trabalhar também com os alunos. Ele é um livro de contos. Ele é um livro que foi publicado a primeira vez em 2007. Então é um conjunto de 22 contos, pequenos contos. E o livro ele é um livro não é muito extenso. E são contos autobiográficos do próprio Ondjak. E poderiam ser lidos como uma história só. Né? São pequenos contos de fatos, mas poderia ser a história dele, né? Uma pequena novela autobiográfica sobre a própria infância, mas, sobretudo, e como afirma o próprio Ondjak, é um livro sobre o afeto, sobre o amor, sobre aspectos universais da infância, do carinho, o amor, a mãe, o avô, o quintal, os cheiros, os sons do passado, né, tudo que permeia as memórias infantis, né, dele, ele vai trazer para Os da Minha Rua. Né? Ou seja, ele diz, mas ao mesmo tempo ele diz isso, Os da Minha Rua são Os do Mundo também, porque tem um pouco de ficção em cima daquelas histórias que ele vai contando. Então a gente vai ter aqui um pouco diferente das demais obras que nós vimos, a ideia de poder trabalhar com um registro autobiográfico, onde o personagem narrador é o próprio Ondjak, na medida que as personagens chamam Ndalu, né? Ndalu, que é o primeiro nome dele, na verdade, ele chama Ndalu de Almeida, ele não se chama Ondjak, Ondjak é um apelido. E aí aparece, a mãe disse, Ndalu, vem aqui. Então, ele faz a referência ao nome real dele, mas ele não se chama mais com esse nome, né? Então, ele traz esse jogo, né? E vai trabalhar os fatos da infância, as memórias da infância que ele tem, e ao mesmo tempo vai reconstruindo aquele universo cultural, aquele universo daquele lugar, né, de como era, né, ou muito assim, né, do mito, da memória da infância, de como ele, como criança, via aquilo.
E sim, vai trazendo fatos da história também, né? Ele passou. Então, assim, a memória do autor é a memória do narrador, que é a memória das crianças, que é a memória que vai constituir a Angola da década de 1980, dentro desse período bastante conflituado. A gente pode passar para a leitura, eu trouxe também um dos contos dele. Se chama O Portão da Casa da Tia Rosa. Temos voluntários, voluntária? Não? Por favor. Só sei que eu nunca fui à creche. Tentaram durante uns dias, mas eu chorava o tempo todo. Quando a minha mãe ia me buscar mais cedo, encontrava-me com os olhos bem inchados. Por isso, desde bebê, eu sempre fiquei na casa da tia Rosa. Passava lá as tardes com as filhas dela a ouvir os discos do Roberto Carlos. Ela era minha madrinha, mas para mim sempre foi a tia Rosa. Anos depois, naquela tarde, os meus pais levaram-me à casa da tia Rosa. O meu pai conduzia distraído, mudando as estações do rádio conforme lhe apetecia. Eu olhava a cidade pela janela do carro, desde pequeno que eu gostava de fazer isso. Ficar a olhar as pessoas na rua, o modo como se mexiam, como mexiam as mãos ou como estavam vestidas, e imaginar a história da vida dessas pessoas. A minha mãe ia calada, muito calada. Tão calada que eu pensei que ela estava triste. O meu pai parou o carro e houve um silêncio estranho. Ninguém falou nada, nem eu. Achei estranho não ter ali fora, nenhum carro do tio Chico. O tio Chico era o marido da tia Rosa. O portão estava destrancado e lá dentro, a gaiola enorme das rolas não tinha rolas. A mãe saiu do carro, deu a volta, abriu minha porta. Disse alguma coisa que uma certa tristeza já não deixou ouvir bem. Atravessei a rua com cuidado, empurrei o portão. Havia qualquer coisa apertada dentro do meu peito e uma vontade de lágrimas nos meus olhos, mas eu nem sabia se podia falar. Também não entendia aquela vontade de chorar, mas achei que estava a entrar num lugar frio, apesar do sol que fazia. A minha mãe ficou no portão. Eu entrei. Cheguei perto das grades da gaiola. Prendi as mãos nos buraquinhos pequeninos e quase posso jurar que ouvi o barulho das rolas quando, ao fim da tarde, eu e a tia Rosa vínhamos lhes dar comida. Parece que elas adivinhavam, começavam a voar, a dançar, a brincar. A tia Rosa ria uma gargalhada pequenina que ela tinha sempre guardada só para mim. Abri a porta, eu entrava lá para o meio da confusão. Distribuía comida, muito mais comida do que aquela que as rolas precisavam. E a tia Rosa deixava. A tia Rosa deixava-me fazer tudo. Outros mais velhos diziam que a tia Rosa me estragava com mimos, mas eu não sei nada disso. Ficávamos ali a brincar com as rolas. Eu apanhava os ovos e entregava a tia Rosa. E sem eu saber, estávamos também à espera que o tio Chico chegasse do trabalho. A porta da gaiola fechava. As rolas ficavam mais calmas, como os bebês, quando comem. Primeiro calam-se, depois adormecem devagarinho, encostados na xuxa das mamãs. Só que as rolas não usam fraldas, faziam cocô no chão da gaiola e era preciso cuidado quando se entrava ali. Depois ficávamos no portão, o portão aberto. Eu e a tia Rosa à espera do tio Chico. A tia Rosa, lembro-me muito bem, não dizia tio Chico, ela sempre dizia ti Chico. A mãe do João Valente podia passar e cumprimentar, ou então outra senhora da rua de trás. Eu, com vergonha, encostava-me às pernas da tia Rosa. Ela ria de novo. É muito envergonhado, dizia, e me puxava mais contra ela. Lembro como se fosse agora, com a mão meio bruta, meio lenta, ela coçava o meu cabelo. Só que a tia Rosa não sabia que me dava sono. Aí mesmo, tia, tenho comichão. Aqui? Depois coçava já com as duas mãos, e depois começava a fingir que estava a procurar piolhos. Não há melhor coçadela de cabeça do que essa, quando parece que estão a procurar piolhos. Não tenho a certeza, mas acho que eu adormecia de pé.
a mão da tia Rosa mergulhada nos meus cabelos e as vozes delas a falarem por cima de mim, até que o tio Chico chegava e entrávamos lá para o quintal. Assim o sol já tinha ido embora. As rolas adormeciam ou calavam-se. O tio Chico dizia para eu buscar um fino ali naquela torneira de parede onde saía a cerveja. O tio Chico gostava muito de cerveja, como todas as crianças gostavam de gasosa. A tia Rosa tinha posto um banquinho embaixo da torneira da cerveja para eu chegar lá e tirar os finos. Dalu, vamos? A minha mãe perguntou. Eu tinha umas quantas lágrimas assim nos olhos e tive vergonha que ela me perguntasse o que foi e eu não soubesse explicar nada. Olhei lá para dentro, na direção do quintal. Quase ouvi de novo a voz da tia Rosa chamar-me para jantar. Eu tinha que jantar cedo, pois os meus pais vinham me buscar depois. Mas a minha mãe não perguntou nada. Tocou-me nas costas, muito devagarinho, como se tivesse cuidado para não me sacudir muito. Acho que ela percebeu que se me sacudisse muito, podiam cair mais lágrimas. Tive que sair. Não me apetecia sair dali, de uma das casas da minha infância de tantas brincadeiras. Mas não me apetecia estar ali sem a tia Rosa e sem o tio Chico. Olhei o pequeno lago quase na saída e também não vi os cágados. Nem vozes, nem barulhos de vizinhança. Nada. Quando a minha mãe fechou o portão, aquele barulho fez um estrondo bem maior. Eu já estava no carro e começaram a vir muitas lágrimas. Quando eu era tão criança, eu não entendia mesmo as lágrimas. O portão ficou fechado. A gaiola das rolas toda aberta. As rolas deviam estar longe. Se calhar, elas também não gostavam de estar mais naquela gaiola sem a tia Rosa para tomar conta delas. A minha mãe não olhava para mim. O meu pai sintonizou o rádio numa estação que tocava para as rolas, para a tia Rosa, para o tio Chico e para mim, uma música do Roberto Carlos. Por mais que eu faça, não adianta. Você nem nota minha existência. E os dias passam correndo. Vou acabar te perdendo. E os dias passam correndo, vou acabar te perdendo. Uma escrita bem afetiva, né? Assim, bem na memória mesmo. Quer me comentar? Eu ia ver que música era essa do Roberto Carlos, mas acabei não vendo a referência. Alguém sabe qual é? Só uma curiosidade. E assim, os contos dele todos assim, são, trabalham com essa questão bem sensível. Tem o conto do cachorro, tem que ele tinha um cachorro, aí conta a história do cachorro, tem a história do vizinho, do pai que foi para a guerra, né? Então é um... ele é bem tocante. Tem outros que são mais engraçadinhos, assim, a menina da escola, enfim, a professora que era mais rígida, como é que eles lidavam com essa questão da, né, da rigidez e tal. E aí ele vai trazendo, né, esse que eu selecionei, na verdade, é um bem afetivo, para que eu acho que é o que ele mais trabalha com essa questão, assim, da memória afetiva, né? Mas tem outros que, e o vizinho que era filho, que o pai foi para a guerra e tal, ele vai constituindo, mas não é o foco, né? Não tem uma narração do espaço, como a gente vê os outros, uma construção de um espaço, de um país, né? Da gente ver as características e tal, não. É uma, a construção espacial que ele faz é um espaço bastante, até íntimo, né? Que ele começa a mostrar, assim, aqui. Certo? Agradeço muito a atenção de vocês, muito obrigada, e nós nos encontramos então semana que vem.